Eu sou a professora Graça, colecionar a disciplina de língua portuguesa para os alunos do quarto ano do Colégio Naús. Olá, quarto ano, tudo bem com vocês? E aí, estou voltando aqui hoje para a gente fazer a correção das atividades que eu deixei. Vocês perceberam alguma coisa? Será que alguém percebeu alguma coisa? Nós vamos refazer as atividades da 164. E 165, por que, que nós vamos refazer? Porque tá falando do uso do aspas em a gente transformar um texto que, é, que não possui aspas em diálogo e um diálogo em um texto em prosa que possui aspas. Então, eu quis refazer com vocês essa atividade aqui, tá bom? Sem contar que nós vamos retomar muitos conteúdos por aqui, tá? Releia. A, professor começou a, a professora começou a professora começou aula dizendo que as palavras são os desenhos que falam. Querem ver? Você se lembra que eu já li para vocês esse texto? Eu já pedi para vocês é, desenharem é, palavras e me enviarem, né? Dois alunos fizeram isso, os outros estão ah, continuo guardando, tá bom? Então, o que, que era esse texto aqui, olha, está falando que a professora... Essa não, professora, entre aspas, falou o Geraldinho. E quem falou que a palavra é um desenho, falou firme Terezinha. Você se lembra desse texto que nós já fizemos essa atividade. Nesse trecho, o que o aspas indica? A fala de um personagem, olha aqui, essa não, professora. E quem falou que palavra não, não é um desenho? Aspas significa, então, a fala de um personagem. De que outra maneira essas falas poderiam ser indicadas no texto? Com o uso de dois pontos, parágrafo e travessão, em forma de diálogo. Então, nós podemos transformar o que está em aspas, quando for fala de um personagem, em um diálogo, tá bom? Aqui também, ó. O que foi feito foi isso aqui, ó. por isso eu quis retomar isso aqui. A professora começou a aula dizendo, dois pontos, eu já fiz com vocês, vocês devem saber direitinho. Na outra linha, parágrafo, travessão, as palavras são desenhos que falam, querem ver? Essa não, professora, falou Geraldinho. E quem falou que palavra é um desenho? Falou com firmeza, Terezinha. Ah, vocês estão duvidando de mim? Não estão? Pois provo para vocês que a palavra é um desenho que voa, que canta, querem ver? Então, gente, todas essas falas estavam entre aspas, né? No texto, e foi transformado em um diálogo. Atendem bastante a esse tipo de atividade? Eu quis refazer, retomar, para vocês é, observarem bem que nós vamos fazer uma atividade depois, tá bom? Aqui também, olha, eu quis retomar o uso do SSS. Qualquer dia nós vamos fazer um ditado. Por quê, gente? Porque quando antes da letra as, as nas palavras, a letra que vem antes do S. Consultório. Qual que vem antes? O N. Aqui, o R, N, L, R, R, L, N. R e L. Por quê? Porque eu quis retomar. O som é som de dois S, não é? Mas quando antes de um S numa palavra vier as consoantes N, R e L, a gente vai usar apenas um S, tá bom? Eu até tornei a fazer aqui, ó, para deixar mais separado, para ficar para tornar a visualização mais fácil. Aqui, olha, aí com N antes de S ficou consultório, pensão, pensamento sensível. Com L antes de S, bolsa, pulseira, salsicha e falsa. R antes de S, conversa, curso, urso, diversão. Eu acredito que todo mundo já fez, né, gente? Porque aqui estou refazendo. Então, vocês estão só ouvindo novamente, né? Porque já estava feita essa atividade. Aqui, olha, antes do N, LR, ele não precisa ser dobrado, não precisa ser SS. O que, que é o SS o encontro do SS junto? Um dígrafo, né? Duas letras formando um só som, ao qual nós chamamos de fonema. Aqui, olha, usar S ou SS 16 com dois S. Por que, gente, que é necessário refazer e retomar? Porque é uma dúvida de todo aluno. Vai escrever com C cedilha, põe S, põe dois S. Então, quando a gente retoma, refaz bastante atividade, a gente consegue memorizar melhor: 16, manso, progresso, valsa. Olha aqui um caso do S que tinha antes do L. Dispensado também é o mesmo caso, ó. Tem N, assim, vassoura, personagem também tem o R, ó, classificado, universo, possuir. E aniversário. Muito tranquilo, porque já estava feito, né? E pedir para vocês tirarem lá do, do texto 19 do livro de português cinco palavras oxítonas. O que são palavras oxítonas? Vamos retomar aqui, recordar? São as palavras que possuem a última sílaba tônica, forte, que você pronuncia com mais intensidade. Algumas são acentuadas, outras não. Vamos ver quais eu coloquei? Tinha muitas palavras, eu não sei se vocês colocaram as mesmas que eu. Acompanhou. Qual que é a sílaba tônica? Nhou. Por isso que ela é uma palavra oxítona. Animais. Se tivesse no singular animal, também seria oxítona. Por quê? A última sílaba é a sílaba tônica, atenção! Qual que é a sílaba tônica? São, como ela é classificada? Oxítona, reprodução: qual que é a sílaba tônica? São, então ela é uma palavra oxítona. Registrou. Qual que é a sílaba com maior intensidade? Trou última. Também é uma palavra oxítona. Paroxítonas. Paroxítonas é a maior parte, né? Como eu já falei para vocês, ou as palavras da nossa língua portuguesa, a maioria delas são paroxítonas. Vamos ver aqui quais eu tirei. Pararam. Não. É a penúltima aqui, ó. Última, penúltima. Brasileiras. Que eu falo com mais intensidade é o lei. FILHOTES, é o LHÓ. LOCALIZADA, é o ZÁ, que é a penúltima também. MORADORES, é o DO. Então, a penúltima também é uma palavra paroxítona. Eu pedi para tirar todas as proparoxítonas Por que, que eu pedi todas? Porque não tinham muitas. FLORIANÓPOLIS última, penúltima, antepenúltima. Quem lembra da particularidade das palavras proparoxítonas? Todas as palavras proparoxítonas são acentuadas na antepenúltima sílaba. Floriar, Nópolis. Vamos ver outra. Próximas, última, penúltima, antepenúltima tem acento também. O acento pode ser agudo ou circunflexo. Época última, penúltima, antepenúltima. Eu acho que eram só essas que tinha, por isso que eu pedi para vocês tirarem todas. Todos os substantivos próprios. Por que todos? Porque também não, não tinha muitos. O que é um substantivo próprio, gente? Vamos retomar aqui. Eles nomeiam. Cidades, bairros, lugares, nome de pessoas, de lojas, marcas, de roupas, de brinquedo, de carro, de sapato, nome de países, nome de rios, né? Até o nome que você dá ao seu cachorro. Cachorro é um substantivo comum. Se você der um nome para ele, é próprio. Florianópolis apareceu lá como proparoxítano e tornou voltar aqui como substantivo próprio. Fabrício Escandiusi, quem é esse? É o autor do texto, nome próprio, substantivo próprio. Santa Catarina e Florianópolis são é, a região sul do nosso país. Projeto Baleia Franca, o nome de um projeto também é um substantivo próprio. Rio Grande do Sul, que é um estado. Brasil, que é o nosso país. Eu acredito que isso aí todo mundo acertou. E por que, que eu deixei esse aqui por último? Porque o título de um texto, de um livro, de uma enciclopédia, de uma revista, de uma HQ, estão também substantivos próprios. Memorizando aí, retomando conteúdo, né? Nós vamos ver todos os conteúdos e mais alguns que ainda faltam. Agora, gente, nós vamos fazer essa atividade aqui. Porque eu estou deixando de ir para casa uma atividade semelhante. Quando a gente usa S e quando a gente usa Z no fim das palavras, né? Então, assim, vamos ver aqui com que letra que eu completei. E depois a gente vai ver uma regra, posteriormente, uma regra que, que vai nos esclarecer melhor. Feliz é com S ou com Z? Com Z. Gás com S, faz, com Z, luz, com Z também, vírus, com S, rapaz, com Z, ônibus, S, cicatriz, Z, freguês, S, depois. S, talvez, Z, pires, S, avestruz, Z, mês, S, atrás, S, quando o trás, tenho, é, acho que foi na turma de vocês, a gente usa trás com Z, trás com S e atrás com S também. Eu vou voltar nesse conteúdo. Simples, com S, voz. Eu pus com Z, voz de som. Porque o voz com S, ele teria que ter um acento agudo aqui, ó. Que aquela pessoa do. É, primeira, segunda, terceira pessoa, que são os pronomes pessoais, reto. Eu, tu, ele, ela. Nós, voz ele é ela, eles elas. aquele voz do pronome ele é, tem que ter acento aí é com S, mas a voz de som emitido é com Z, Beatriz com Z também. É uma proposta do livro de vocês também: retomar verbos como indicação de estado, ação ou fenômeno da natureza. Aí estou fazendo aqui com vocês. Porque no para casa também vai ter. É, coloque A para ação, E para estado e F para fenômeno da natureza. Ontem choveu demais em Minas Gerais. Qual que é o verbo, gente? Choveu. O que que ele indica? Ah, ontem choveu. Choveu indica fenômeno da natureza. Quando passar aqui vai vai lá direitinho. O aluno está feliz com o resultado da sua avaliação. É um estado. As crianças correm na calçada é uma ação. O dia amanheceu maravilhoso é um fenômeno da natureza. Ventou muito à noite. Também é fenômeno. Ventou. A diretora ficou furiosa. Estado. Ficou furiosa com o roubo na escola. A cozinheira prepara ação, Luiz viajou ação, vamos ver o primeiro lá, fenômeno da natureza ontem choveu demais em Minas Gerais, né? Então eu estou tá sendo bem enfatizado verbo enquanto é, que exprime, exprimem ação, estado ou fenômeno da natureza. Nós já estávamos trabalhando com classificar -se com a é, conjugação, né? Nós retomaremos também, tá bom? Mas aí, ó, o que, que é verbo? É uma palavra que indica ação, estado ou fenômeno da natureza. Os verbos, quando eles estão na forma normal dele, na forma primitiva, eles estão no infinitivo, né? Nós vimos isso também. Também nós vamos retomar, tá bom? Agora aqui nós vamos usar os pronomes pessoais do caso reto. Quem escrevemos? Eu escrevemos, tu escrevemos, ele escrevemos, nós, vós ou eles? É claro que é nós, né, gente? Nós escrevemos. Eu escrevemos. Muito, muito errado. Viveste? Eu vivi. Quem viveste? Tu. Eu vivi, tu viveste. Falastes? Eu falei, tu falaste. Ele falou, nós falamos, vo, tu, tu vós falastes, eles falaram, me perdoe. Quem recebeu, gente? Pode ser ele, pode ser ela também, mas é que pediu para completar com eles ou eles, né? Vendo. Quem vendo? Eu, eu vendo. Estudamos. Quem estudamos? Nós. Se você fizer a pergunta para o verbo, você vai saber o pronome que você vai colocar ali. Quem cantou? Ele ou ela? Aqui no caso, pediu para colocar ele, nós vamos colocar ele. Mas se pudesse colocar ela, estaria certo também. Quem achei, gente? Eu achei. Aí o pronome é eu. Quem jogamos? Nós jogamos. Quem cantais? Vós cantais. Quem partias? Eu partia, tu partias. Quem cantou? Também vai ser ele ou ela. Também vamos retomar esses pronomes junto com os verbos e todas as conjugações aos quais nós já havíamos estudado, tá bom? Agora, gente, aqui tem um texto que até um. um... Um texto de humor, né? Nós vamos ler esse texto e vamos observar todos os verbos e vamos grifar. O que, que eu gostaria, gente? Tanto essa atividade aqui, olha. Só um minutinho. Essa aqui. Essa. Essa. Aí vai voltar tudo falando agora. E essa aqui, ó. Eu gostaria que vocês registrassem no caderno de vocês. Porque, gente, quanto mais a gente registra, a gente memoriza melhor, né? E é um, um, uma fonte de estudo para vocês. Então vamos ler o texto. Depois nós vamos ver os verbos. Um grande, um mal pressentimento. Ela se, sentiu alguma coisa, né? É, tem gente que fala que previu. Eu não acredito nisso. Mas senti uma coisa ruim. Um grande empresário precisava ir para São Paulo. Chegou para o guarda noturno e pediu: "Por favor, precisa acordar amanhã às seis horas." Exatamente às seis da manhã, o guarda noturno o acordou dizendo: "Patrão, estou com um mau pressentimento. Sonhei que esta sonhei esta noite que o senhor terá um acidente de avião e morrerá. O empresário não deu ouvidos e seguiu seu caminho. Sem incidentes, chegou em São, a São Paulo e por telefone mandou demitir o guarda noturno. Por que, gente, que ele mandou demitir? Guardas noturnos não devem dormir em serviço. E ele mesmo se. se Denunciou, né? Falou com o, com o chefe que ele sonhou que ele ia ter um acidente. Foi demitido por causa disso. Vamos ver aqui. Vocês conseguiram observar vários verbos aqui? Um grande empresário precisava ir quando tem dois juntos, assim chama locução verbal, tá? Para São Paulo. Chegou para seu guarda noturno e pediu: por favor. Preciso acordar amanhã às seis horas. Exatamente às seis horas da manhã. O guarda noturno o acordou dizendo: patrão, estou com mau pressentimento. Sonhei esta noite que o senhor terá um acidente de avião e morrerá. O empresário não deu ouvidos e seguiu. Gente, esqueci a setinha, não subiu, não, mas seguiu também é verbo, tá? Seguiu o seu caminho sem incidentes. Chegou a São Paulo e, por telefone, mandou demitir o guarda noturno, porque guardas noturnos não devem dormir em serviço. A setinha do seguiu aqui que faltou, tá? Porque seguiu é um verbo verbo seguir. Então, gente, aqui tem um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete parágrafos, porém parágrafos pequenos. Olha a quantidade de verbos que nós podemos encontrar. Precisava é uma forma flexionada do verbo precisar. Ir já está no infinitivo. Chegou, verbo chegar. Pediu, verbo pedir. Preciso, precisar. Acordar também já está no infinitivo, aqui acordou, acordar dizendo dizer estou do verbo estar sonhei sonhar terá ter morrerá morrer deu do verbo dar seguiu verbo seguir chegou do verbo chegar mandou do verbo mandar demitir já tá no, no infinitivo devem o verbo dever, Dormir, o verbo dormir já está no, tá no modo infinitivo também, na fórmula infinitiva, tá? Então, nós retomamos aqui alguns conteúdos de verbos. Por quê? Porque tem uma atividade aqui para vocês, da página 168 até 173 do livro de português, tá? Nós repetimos, refizemos novamente aquele a 165, né? 166. E vocês leram o texto, tiraram as palavras que eu pedi, eu fiz a correção por aqui, não sei se foram as mesmas que vocês colocaram. As proparoxítonas e os substantivos próprios, com certeza foram. Mas as oxítonas, paroxítonas, eu não sei, porque tinha mais. Eu estou deixando das 168 até a 173 do livro de português para vocês. E eu estou deixando como atividade complementar. A ficha do bicho da página 171. Eu gostaria que vocês fizessem. Se você tiver cartolina na sua casa, pode ser meia cartolina. Não precisa de ser uma inteira, não. Se tiver o verso de uma cartolina, às vezes você já usou a frente, usa o verso. A ficha do bicho. Eu gostaria de pedir para vocês fazerem essa atividade em uma folha separada. Se não tiver, faça uma folha, tá? Tirar uma foto e enviar para eu colocar aqui. Essa aqui eu não estou pedindo, não. Essa aqui eu estou deixando como atividade. Então, todo mundo tem que fazer, né? Quando eu peço, por favor, né? Aqui não. Aqui eu quero ver a ficha do bicho, tá bom? Qual bicho vocês fizeram, qual vocês escolheram e a ficha desse animal. Então, isso aqui é uma atividade. Não é pedindo para colocar a foto, não. Claro que meu maior prazer é colocar a foto de atividade de vocês aqui, qualquer uma que seja, porque a gente mata um pouquinho a saudade, né? Mas essa ficha do bicho é uma atividade do livro, é proposta do livro e eu quero ver para colocar aqui, tá? Ver qual bicho vocês fizeram. Então eu vou receber várias fichas, né? Várias imagens. Combinado, gente? Então hoje nossa videoaula terminou por aqui. Eu deixo um abraço, um beijo carinhoso no coração de cada um. Que Deus abençoe você, que Deus abençoe a sua família. Até a nossa próxima videoaula e lembre-se: juntos no caminho certo.